No próximo domingo, façam como eu e as antigas glórias do Marítimo. Venham todos ao estádio para apoiarmos a equipa e vencermos o derby madeirense. No Caldeirão, quem vence somos nós, por isso, domingo, contamos com o vosso apoio. Força Marítimo! O Marítimo é uma paixão, cada jogo uma emoção. Por isso, vem apoiar o Marítimo com o teu coração. Caros amigos, sócios e adeptos do nosso glorioso Clube Sport Marítimo, no próximo domingo vamos cá todos estar no estádio para apoiar o nosso Clube Sport Marítimo. Um derby que nós temos que ganhar, temos que vencer, embora com fair play, mas vamos apoiar o nosso clube. Nós vamos cá estar. Posso ser um dos poucos, mas sou maritimista, sou bom. Ser do Marítimo é inexplicável, é ter na alma um dom. Ser do Marítimo é isto mesmo, entregar-se de alma e coração. Estes, meus amigos, são os votos daquele que quer ser campeão. Domingo, eu estou aqui.